Oi, eu sou Max, o peixe telescópio. Eu sou caracterizado pelo meu zaroio. Oh, uau! Minha vida é sensacional. Você não perde por esperar acompanhando minhas incríveis aventuras dentro desse aquário minúsculo. Esse aquário nojento, ordinário, olha que merda isso aqui. A única coisa intensa dessa animação é a intro que você acabou de assistir. Porque o resto vai ser mais morto que o peixe dourado que faleceu hoje de manhã nas águas pagãs desse aquário do qual vos falo. Sabe, é por esse tipo de coisa que eu agradeço todos os dias. Que eu rezo antes de comer e me ajoelho no milho. Por estar nadando e respirando na mesma água que o corpo daquele peixe dourado de merda tá se decompondo. Oh! Oh, ok, isso, ele tá cagando! Ele tá cagando! Oh! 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 Oh, meu Deus, não! Tá saindo cocô do copo do peixe, puta que pariu, não! Não, meu Deus, não! Não, não, agora já deu, não, peraí. Não, peraí, peraí, para de filmar. Vou sair aqui, eu vou pedir ajuda aqui, que não tem condição nenhuma isso. Por favor, algum humano aí, por favor, tira o corpo desse cara daqui, porque tá complicado. Eu vou falar pra vocês, já tô há mais de uma hora tentando falar... E outras que vocês têm a obrigação de tirar esse peixe daqui. Ah, maravilha, ninguém consegue me ouvir. Eu não tenho um pulmão forte para emitir um som impactante o suficiente para chamar a atenção de alguém com polegares que possa retirar esse mano daqui. Na verdade, eu nem tenho pulmão. As únicas criaturas que conseguem entender o que eu falo são outros peixes ou seres humanos com algum problema mental. Eu sinto muito por você. Agora, eu não entendo uma coisa, eu não entendo porque o povo dessa casa fica comprando peixinho dourado, sendo que esses bichos morrem por causa natural em 3 dias no máximo. Já é o terceiro esse mês, puta que me pariu. Agora se liga nos motivos. O primeiro morreu porque ficou 20 minutos sem comer. 20 minutos sem comer. Esse foi o motivo 1. O segundo, tocaram no vidro do aquário e ele explodiu. Esse foi foda. O terceiro comeu ração pra cacete, falou que tava com dor de barriga hoje e morreu hoje. O desgraçado faz merda mesmo depois de morrer, filho de uma cadela. Mais ou menos alimento. Mais ou menos alimento é a quantia de comida que vocês têm que dar pra gente. Se vocês não querem que nós, peixes, estimados objetos decorativos vivos e caros, não acabemos como aquele cara ali... Vocês precisam dar pra gente mais ou menos alimento. Pra gente. Muito alimento, a gente morre. Pouco alimento, a gente morre. Um peixe como aquele não consegue discernir o quanto que é pra comer. Tu só vai enfiar a comida no aquário com esses dedos podre e ele vai comer. Olha, eu vou falar um negócio pra vocês. O que eu tenho de olho falta em cérebro pra uns peixes burros como aquele. No final das contas, a questão é que eu me recuso a deixar esse cadáver flutuando nessa desgraça porque o alimentador solta comida às 3 em ponto e eu não quero meu alimento servido em prato sujo. Sem contar que tem uma quantia imensurável de fezes flutuando na tensão superficial da água. Não, mas tá bom, tudo bem, sem problema. Não, ninguém vai fazer nada por mim, não. Ninguém vai tirar esse peixe daqui, né? Ninguém vai jogar fora o corpo desse peixe, dar descarga nesse bicho aqui, né? Mas levando em consideração que ninguém tá me ouvindo nessa porra, tá bom. Não, não tem problema, não, beleza, tudo bem. Eu vou cavar um buraco aqui nos pedregulhos artificial e enterrar o desgraçado, já que ninguém mais vai fazer isso por mim. Não, não tem problema nenhum. Eu tô vivendo feliz aqui que nem um peixe. Resolvido. Oi, eu sou o Howard. Filho da... Gente, espero que vocês tenham gostado da nova animação do canal Max, o peixe telescópio. Não se esqueça de clicar no botão inscrever-se pra não perder nenhuma das animações. Clicar no botão gostei pra... Como se isso fizesse diferença, né? O YouTube não tá mandando meus vídeos pra 90% das pessoas nos primeiros 2 dias. Ele só tá mandando as notificações no terceiro dia pra vocês. Está chovendo comentários falando que não estão recebendo a notificação dos meus vídeos. Então, por favor, clique no botão de se inscrever, ative um sininho, deem like. E fiquem ligados que toda semana tá tendo vídeo novo aqui no canal. Eu não confio na notificação do YouTube, vem aqui no canal, vê os vídeos... E não deixe de conferir o canal do Lennon, do Action Jelly, que se juntou a mim pra fazer essa animação. O cara é um animador muito talentoso. Vai lá na descrição, vai estar o canal dele. Um beijo na bunda de vocês. Muito obrigado por assistir o vídeo e tchau!